Luna Blau TV, Award Teatro, Luna Blau tin su mes canal, riba YouTube, caminda bota sub YouTube, bota search Luna Blau TV y vos por cinta disfrutar de algún de presentación en cu Teatro Luna Blau y la Tentación Team y también vos por work e diferente producción en cu tan a caminda of cuta bis. Les subi riba YouTube. And to search Luna Blau TV y va por work algún de producción de Teatro Luna Blau y La Tentación.
y Nelson Braffard, dos finalistas de Lona Yen 2011 y con el año 2012 habían un tremendo show especial para el mamá. You are special to me. ¿Cuál es el dos por contarme tocante de el show aquí? El show estaba una inspiración en toda la empresa de Sergni. Ela bisami com nós to toca nós to performe em caminho então digo realmente nós to vai pôr um show para nós tá assim challenge realmente uma desafio para nós tá assim show então coisa diferente anterior ela bisami pensava se porque assim show para dia de mama para a mama naturalmente anterior mas bisse ei lá uma boa ideia então me tá vai papier com Nelson para o aqui com nós por engano de outro numa é tempo tava de digo short então para nós por logre ele toca então ya después de opi ya pensamiento papiamento no se llega logra un acuerdo entonces pingo idea y para poner show Nelson contame con el show acá en anoche bueno me está listo una idea está super great anoche también va opi bonita una divisa tating varios artistas que nos ha invitado anoche entonces nanga va on board me sora con nos pero no se pingo idea andi oh no sí verdad nos I'm on my sword. My sword is also something different. And when I play guitar and saxophone, I don't have a opinion to play the instrument here. And it's a combination here, it's an upgrade for us for the show. And yeah, I like the idea, and I'm on board my sword. And when I say that, it's just tremendous. What is the reaction to the public? Tabata tem opi bom reação mesmo, opi bom reação. Mita, me essa que da lá nos bisa me di impressionar, mas que da impressionadi, tua reação na nossa rainha, o passite vai ter um seguinte bia, com nos lo vai ser o seguinte bia, cu tá tiene cu hasta a bisa cu me está algo cu nota um bia para aí só, me se os demais bia não para mamãe não só, pero para tata não por tata também. Deus, a reação tabata opi impressionante, anto mita aí esse aí tá algo que ajuda nós, que sustenta nos bom, para depois de show nos seguir também com diferentes performances na que nós estava de ti. Nelson, lo vai ter um seguinte via? Provavelmente lo vai ter um seguinte via. Bom, agora aqui você está estudando na Cuba, como está trabalhando com o estúdio? Meu estúdio é bom. Agora que me está fazendo sport lerar. De educação física em Anan e a banda já também está fazendo música como outra coisa, vou aproveitar de mês, não? Então, sim, assim, eu estou bem no hobby bom, então, já, progresso, não? Então, duche, com duche. Tarek, for de quanto anos você está bezerra com guitarra? Bom, mas começar na idade de. Me te querer, 6 anos ou 7 anos me te querer. Ik heb bij les gekregen meneer Rubiano, die in Gira gaat weg, naar Brieven gaat hij. En toen, in de kom ik ook een kwart zeker je. Dus we gaan een switch over bij gitaren. En toen, te horen hier, ik heb toch aan de gitaren ainda. Ik heb jammer dat ik met hem ook met hem zo'n jongen. Ik dacht, echt. Dan kan ik dus doen mijn kosten serieus. Dus ik gooi met de petter naar les. Als je weet, dan toch een serieus, dan train serieus. En toen, horen hier, ik heb een jongen, ik ga niet bij les troepen. Para mim por vir mais minho, para mim por já, aí por dominar minha guitarra mais minho, então, já me tem idade de 22 anos, vou que me sinto contente, basta mais que 10 anos seguir. Nelson, abaô, foi de que tempo você fez com o saxo? A mim, tenho uma idade de 22 anos, mas como sabe elas, como sabe elas, via mas como sabe todas as organizações seguir. Seguir bem música, então, já assim ninguém nos segue, sim. Um mensagem para tu é pessoa não que também está a bocar no teatro, te dêem bocas, Kiko, bocar mensagem tá para o local que bocar está a se e quizás não também lo tenha nem a se.
Bom, a base de minha experiência, mas nem acabei contava o Aurelili, me tapisa não pa, ora vou começar com algo, assim ele com o opi entusiasmo, anto, assim ele seguro, tá seguro de bom mês, não, vou tomar conselho se com outro ainda, pero se de bom coração de pisar para boa assim ele anto, sempre por base algo meu, sempre anto, esse ita engelek e cosco, lá nos pisa e ki e yabi cu, por lá gabo chega opi leu. Dus si bota praktika un instrument of deporte of lo que sea que bota así, así ele bon anto pa bota e mio. Nelson? A mi te bisa sine que manetare que bisa oro bo que comisa con instrument sigur of qualque co bota así, bo comisa con e pa bo cabeta mi, pa bo si pa bota sigur, pa bo tin ergana pa bo basie. Anto pa bo no degusta, pa bo tin paciente tamé, tidens bota bisa da sine ane gozo. A mi sempre te bisa, it's gonna get ugly before it gets beautiful. One dos paciente, depois vou também era com bonita e cosco vou estar bem se tratar com seguir e vai não give up e também era algo mais bonito. Agora televidente não desfrutar de Nelson e Tarik. DJ Graffiti y Bobby Mac. Esto para mucha joven y gente grande. Presentación Performing Arts. ¿Por qué te llama a Warner Teatro Luna Blona 462209? La Presentación Performing Arts Academy camina por 30 un cursista y sale un artista. La Presentación Performing Arts Academy.